Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem. Comigo está tudo bem. Estou iniciando o vlog pro canal e esse vlog eu estou mostrando aqui é a primeira vez eu fazendo pilates, né? Mostrei algumas partes para vocês, não deu para gravar tudo porque foi 1 hora de treinamento, então eu não consegui assim colocar todas as partes que teve do treinamento, mas algumas que eu consegui eu coloquei para vocês. Se vocês gostaram desse tipo de vídeo, já deixa o seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito e We comenta are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you Yeah.
should take it slow. Olha que linda a imagem aqui da piscina, está para ser inaugurado, mas ainda está parado um pouquinho por causa da doença Omicron, né? Mas logo, logo vai estar funcionando. Olha que linda a imagem. Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend.